beleza? Aqui quem fala é o Enzo, diretamente da minha casa. Isso mesmo. Então, galera, começando mais um vídeo bem pesadão aqui do canal. Pelo que vocês estão vendo, é unboxing. Me sigam no Insta, enzo.foda.2310. Me sigam no Facebook, Enzo Luiz. E galera, esse é um canal novo. Tipo, eu já tenho alguns vídeos, então deixem like nos vídeos. Muito like nesse vídeo, meta de like, 15 likes. Se inscrevam, rumo a 10 inscritos. Então vamos ver se até dezembro vocês conseguem chegar a 10 inscritos. Aí quando for o Natal, vai ter especial de Natal, esse aqui. Então, galera, pelo vídeo vocês vão ver, eu vou mostrar minha história do meu irmão. Então, vamos começar pela do meu irmão. Galera, eu vou pegar a câmera aqui, ó, pra vocês verem. Nike. Foca a câmera. Aí, ó, Nike Mercurial Vortex. Número 34. Eu vou dar uma dica também da minha, vai. A minha é Ice e a dele é TF, entendeu, galera? É a diferença. Mas a dele é Júnior. A minha não é Júnior. Olha o quanto que eu uso, 37, pé de pato. É isso aí, galerinha. Vou deixar o celular aqui na minha mão. Então, galera, nada mais, nada menos que Mercurial Vortex, Mercurial X. Chega aqui, câmera. Aqui, ó, Mercurial X, linda demais. É do meu câmera, meu irmão. Então, galera, aqui, ó, dentro dela, muito boa, bem boa. É boa, Mica, você que testou ela? Confortável. É sim, galera. E ela é boa pra chutar? Sim. Boa pra dar drible? Sim. Então, perfeito. Fazer um drible da hora, gente. Isso, galera, essa é a história do meu irmão. Vou dar um corte, galera, e 1, 2, 3 e 4. Cortou? Galera, voltamos à programação normal. Aí, ó, essa é a minha, galera, ó. Deixa eu dar uma dica pra vocês. Aqui, deixa eu ver se dá pra ver. Ó, dá pra vocês ver a cor dela já. Deixa eu ver aqui. Ó, dica aí, ó. Ó, a Nike ali, eu tô vendo. Então, galera, essa aí é a minha chuteira. Eu vou mostrar a chuteira pra vocês. Então, galera, ó. A chuteira dos sonhos, galera. Ó. Aqui, ó. Chuteira do Neymar. Mas essa não é profissional, tá, galera? Eu não sei se é linha 2 ou se é linha 1. Mas, ó. Vem aqui, cabelo. Ó. Futsal. Muito bonita. Tem a Nike aqui, ó. Mano, galera. Se vocês deixarem 15 likes... Ó, vou dar até uma iluminação a mais, ó. Se vocês deixarem 15 likes nesse vídeo, eu faço testando as chuteiras. Ah, o meu irmão vai testar dele e eu vou testar a minha. Ó, galera, pra vocês verem, ó, dentro dela é original, tá, galera? Não é nada do Paraguai, não. Preta dentro, ó. Vocês verem. Uma coisa que eu gostei nela foi a cor. Porque na frente ela é clara e aqui atrás ela já é escura, ó, Mercurial X. E o cadastro dela é novo, galera, é bonito, ó. Tipo, ele é elástico, ó, ele é tipo um elástico. Então, essa é a minha chuteira, dá no meu pé, ó. Então, esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa o like, se inscreva no canal e compartilhe com todos os seus amigos. E falou!